E aí, guys, beleza? Aqui tá o GMK 67 e hoje finalmente chegou os switches, que era o que tava faltando, né? Pra nós montar a buildzinha aqui. O GMK 67, top. E os switches da Gateron Pro V3. Vou abrir eles aqui para ver se eles estão pré-lubados de fábrica. Mais ou menos, tem um loopzinho aqui na molinha. Não consigo ver quase nada aqui. Não sei se vai dar pra ver. Ah, aqui eu senti, mas é bem pouquinho, quase nada, tipo, nada mesmo. Enfim, eu vou passar um lube aqui em todos eles. Na verdade, quantos eu vou usar, né? Acho que vai faltar uns 3 só, porque eu peguei 70 peças e o GMK 67, se eu não me engano, tem 67 teclas. Mas é isso. Quando eu lubrificar todas, eu volto. Guys, o último switch. Demorou mais ou menos... Ah, eu comecei era umas 10 horas da manhã, são 1h36. Esse negocinho aqui pra tirar o switch, ele ajuda demais. Acho que eu levaria, tipo, o dia inteiro aqui, se não fosse esse negócio. Sério, papo reto. Aí já foi o teclado inteiro. Eu não quis abrir o teclado, nem lubrificar os estabilizadores. Se eu não me engano, os estabilizadores já vêm lubrificado de fábrica. Quer dizer, pré-lubrificado. Então, não quis. E até porque também eu não tô com tempo. Daqui a pouco eu tenho que trabalhar. E eu acho que lubrificar mais o switch, porque ele já veio de fábrica também, só que ele veio com bem pouquinho. Aí eu já quis lubrificar mais, passei um pouco mais, pra ficar bem molinho. Ele já vem com uma lube de fábrica, mas é uma lube bem... tipo... singelinha, sabe? Encaixar todos aqui, né? Bom, guys, deu um BOzinho, mas já resolvemos. Por conta de 75, eu fui colocando os F1, F2, mas na verdade a gente não usa essas teclas. É mais pra teclado full, né? E também começou a sair o switch junto, porque acho que a tecla tá pegando, apertando bastante. E aí eu tava tirando as teclas e tava saindo o switch junto. Eu confesso que eu tive um pouco de dificuldade para colocar os switches nesse teclado, porque por ele ser gasket mount, ele fica... Ele é muito, sei lá, se aperta e afunda muito, dá medo de acabar quebrando. Mas enfim, vou colocar. E agora? Vou colocar essa daqui, né? Deve ser isso daqui, na verdade. E aqui as setinhas, que eu vou pôr rosa também. O Enter, guys, eu acho que eu vou pôr ele branco mesmo, igual o Backspace. Porque senão vai ficar muito esquisito. Rosa, rosa e rosa já aqui, assim fica mais legal. Aqui, guys, eu não sei o que coloco nessa última tecla, mas eu acho que eu nem vou usar isso. Então, eu vou escolher uma aqui bonitinha. Deixa eu ver. Vou colocar essa ampulheta. Bom, guys,
Bom, mas foi isso. Esse daqui é o GMK 67 com os Gateron Silvers G Pro e... não, é os Gateron Silver Pro V3 e as teclinhas ABNT. A diferença vocês vão ver aí que é bem perceptível pro Red Dragon com o Zaco, que é tátil, por ser switches lineares, né, os Silvers da Gateron. Foi isso. Essa é a minha buildzinha nova. Eu vou estar deixando tudo aí na descrição. Tamo junto. Obrigado pra quem assistiu. Valeu. Falou.